Nosta aqui hoje para anunciar a prova que a Atia e Karimi Merkeldine Bank está apresentando Women in Leadership Conference ano 2022, riba dia 29 de junho. Atia, conjuntamente com a Caribbean Mercantile Bank, está anunciando que dia 29 de junho 2022, vai tomar lugar em duas Women in Leadership Conference na Renaissance Convention Center. Meu está agora na junho de 2021, Atia, junto com a Universidade de Aruba, NCIC e Caribbean Mercantile Bank, a organizar a primeira Women in Leadership Conference, que está até um êxito rotundo. Com a tendência de 550 pessoas, gente homem e gente mulher, e um outro mais ou menos 100 ribalistas de espera. Meta de conferência tal a tal, para señalar a importância de diversidade de manejo de uma companhia, na onde a cifra internacional está demonstrar a importância de incluir mais gente mulher profissional de manejo de companhia para lograr mais êxito. A la vez, a meta está para demonstrar que mais gente mulher de manejo está requerida também que a gente mulher aceitar o reto e está requerida a qualidade de inovação necessária para funcionar em posições de diretiva e manejo. Tudo é aqui, mas eu estou agora de um quadro de inovação e cambio de raça e negócio que está assim essencial para uma companhia e também para um país logra êxito econômico e que forma parte da evolução de Atia e outra organização que organizou a conferência de ano passado. Esta Universidade de Aruba, NCC e também, of course, Caribbean Mercantile Bank. O feedback depois da primeira conferência está unânime riba hopi ponto e riba um ponto principal. Mester sigue organizar tipo de conferência na assina e não somente um viapa aia. Se nos arranha de mais ou menos 97% de esnanco a dona feedback depois da conferência.